Racers! Bom, hoje a gente tá aqui no Minuto Performance para quebrar um mito. Bom, racers, existe um mito aí que conexão é um negócio muito caro de se colocar no carro. Bom, vamos lá. Conexão não é o negócio mais barato que você tem. Mas se você for pensar no benefício e na segurança que a conexão te dá e no potencial de problema que você pode ter num estouro de uma linha de combustível ou de uma linha de óleo, né, que são as principais aplicações aí de conexão nos carros, fica muito barato o valor que você está investindo aí numa linha de combustível, de óleo com conexões para o seu carro, tá? Se for pensar, uma linha de combustível com defeito, ela pode causar um incêndio no carro, dando uma perda total no teu carro, ela pode dar uma falha de alimentação do motor, causando uma quebra de motor. Da mesma forma, uma linha de óleo que estourar também pode aí causar um incêndio ou causar uma ruptura de lubrificação do motor, uma perda de pressão de lubrificação, e você vai ter aí o motor estourando, aí o motor no popular indo pro saco, como o pessoal fala, né? Então, assim, hoje a gente trouxe para vocês três exemplos para dar uma desmistificada nisso, mostrar que, pô, conexão é barato? Não é. Mas no total do carro, no que você gasta pro teu carro e na importância e na segurança que uma linha de conexão te dá, vale muito a pena. Para não ficar aquela discussão de que, ah, mas o cara gastou não sei quantos mil no carro, mais não sei o que lá, que isso aí, cara, nunca ninguém sabe no final do dia quanto gastou no carro, isso é fato, ninguém tem essa conta de aí certinha na mão, todo mundo faz conta de pão nessas horas, tá? A gente pegou alguns exemplos de carros que estão à venda, que aí de fato é o quanto o carro tá valendo hoje, no jeito que o carro tá, e não o quanto foi investido aí para ter o carro do jeito que você queria, tá? Primeiro exemplo, a gente vai pegar esse Astra, tá? Ele é um Astra Turbo 2.0 2002 e a gente montou para ele um kit de conexão robusto, uma linha grande, tá? Uma linha 10AN, tá? De combustível, que é uma linha que aí abastece tranquilo, uma preparação aí, um motor de até uns 500 cavalos, sem preocupação nenhuma, tá? Uma linha bem robusta, certo? Tanto as linhas de respiro de óleo, quanto às linhas de abastecimento de combustível, esse carro gasta por volta de R$1.300 para montar toda a linha de combustível e as linhas de respiro do óleo. Se for pensar aí, um carro de R$27.000, R$1.300 custa menos de 5% do valor do carro, tá? Você fazer as linhas em conexão. Segundo exemplo, a gente vai pegar aí um Opala, tá? Um Opala aspirado, 6 caneco. Um Opala aspirado desse vai ter uma preparação um pouco mais leve. A gente está pensando em não um carro de pista, um carro muito sensacional, mas um carro legal de rua que você quer ter uma segurança e uma estética bacana no carro, um trabalho legal ali feito com a linha de combustível e com a linha de retorno de óleo. Esse Opala aqui do exemplo é um Opala de R$30.000, certo? E para montar a toda a linha de abastecimento dele com conexão 6AN, que é perfeito aí para um Opala tanto carburado quanto injetado, mas com uma potência próxima aí da potência original do carro, a gente está falando em gastar R$ 985,00, certo? Para montar essa linha de combustível. Isso daí dá menos de 3% do valor do carro. Então é um investimento bem baixo para você ter uma estética legal e uma segurança muito bacana, porque você está fazendo toda a linha de combustível em conexão 6AN e as linhas de respiro do óleo em conexão 12AN, para você não ter nenhum problema ali de perda de pressão de óleo, que a gente sabe que isso pode ser um problema desde preparações mais simples no Opala. Se você não trabalha com respiro direitinho, um respiro bacana, você pode ter problema com isso. O terceiro exemplo a gente vai usar é um Gol, tá? É um Gol de pista, é um Gol da Turbo B, certo? Esse carro, ele já utiliza conexões, ele está avaliado em R$40.000, tá? O dono está pedindo R$40.000 nesse carro. O carro da Turbo B, ele tem uma série de questões regulamentares aí da categoria, certo? E aí acaba tendo algumas limitações do que você pode usar, de tamanho de linha e tudo mais. Então, assim, esse carro da Turbo B, você consegue montar ele com um orçamento que está aqui do lado em torno de R$1.417, tá? A gente também está falando aí em 3%, menos de 3% do valor do carro. Gente, é uma segurança de você conseguir
ter o seu carro legal, com uma estética bacana, com uma performance bacana e sem ter o risco que uma mangueira com a abraçadeira pode te dar num caso de acidente, certo? Bom, gente, vocês viram aí um pouco de uma ideia de custo de conexão. Você que achava que, ah, pô, isso daqui não é pro meu bolso, isso aqui só é pro carro do Cacá Daúde. Não, conexão é uma coisa que cabe no carro de todo mundo e percentualmente, proporcionalmente ao valor do carro e a segurança que a conexão te traz para você ter um carro melhor, um carro que não vai te dar dor de cabeça e que não vai quebrar por falta de pressão de óleo ou por falta de combustível, a conexão é fundamental. E assim, não é uma coisa que vale a pena economizar. A gente está falando aí em 3%, 4% do custo total do carro. Às vezes não vale a pena economizar por R$200, R$300, às vezes colocar uma mangueira ou uma conexão de baixa qualidade, que você não sabe a procedência, que você não tem um trabalho, um estudo de engenharia por trás, para colocar no teu carro uma coisa que vai poder botar o teu projeto, botar o teu carro em risco. Beleza? Bom, a Metal Horse, vocês sabem, produz a melhor linha de conexões no Brasil, certo? Com a maior variedade, tanto em roscas, em niples, em cores de conexão. A gente tem a linha de longe aí mais completa, com uma qualidade que não fica devendo às melhores marcas do mundo. Bom, racers, para falar com a gente é só mandar e-mail aqui, ó, para contato@metalhorse.com.br ou acessar o site www.metalhorse.com.br. Mas lembrando que você encontra Metal Horse nas melhores lojas de performance e oficinas de performance também no Brasil. Então, se o teu mecânico ou a tua loja preferida aí ainda não trabalha com Metal Horse, fala para eles entrarem em contato com a gente, que a gente vai ter um negócio, um pacote bem especial para poder atender vocês aí. Beleza? Valeu! E aí, tudo bom? Cacá Daúde, para quem não me conhece, seguinte, estamos aqui fazendo todo o sistema de mangueira novo do Cobalt.